Mano, olha isso, velho. Olha, ai, como eu gosto de mostrar para vocês essas conquistas que a gente vem fazendo na nossa vida, mano. Cê é louco. Olha minha moto nova, rapaziada. XRE 300, mano. Eu nunca tive uma dessa, hein? Vai ser a primeira que eu vou ter na vida, mano. Cê é louco, top demais, mano. Vocês acham, rapaziada? Hã? Vou apresentar a moto aqui em melhores detalhes para vocês. Lembrando que essa moto aqui eu tô fazendo uma rifa dela, onde você pode ganhar ela ou o valor de 20 mil reais. E o link tá na descrição desse vídeo aqui. Agora, galera, vamos começar o vídeo? E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Não tem nem como não tá de boa com essa conquista que acabou de chegar aqui na minha casa. Mano, vocês viram que vieram entregar a XRE aqui pra mim. Mano, eu tô olhando aqui a moto, velho. É uma moto sensacional. Você tá louco, mano. Ela é muito bonita. Tirando assim que, tipo, achei ela bem alta, né, rapaziada? Esse detalhe aqui do adesivo, bem bonito, na minha opinião. Esse douradinho, né? Olha a altura dela, mano. Olha a altura dela. Tá ligado? Ela é muito alta, rapaziada. Você é louco. Isso aqui deve ser um trator, mano. Deve ser um trator. Ó, painelzinho dela aqui. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Pumba, né? Nervoso, tá 43 mil km rodado. Tem que mudar o horário aqui, acho que tá desatualizado. Mas, ó, tamo aí, nova conquista, hein, rapaziada. Cê é louco, mano. Que moto pancada, mano. 300 cilindradas. O ano dela, se eu não me engano, é 2015 ou 2014. Eu sei que é assim, eu tô muito feliz e eu vou fazer meu primeiro rolê com ela aqui agora. Meu primeiro rolê mesmo, porque essa moto vieram trazer pra mim aqui em casa. Ó, minha moto nova chegando, moleque. Ai, aí sim, hein? Moleque do céu. Ah, entrega diretamente em casa, velho. Ah. Aí, agora sim, rapaziada, ó. Ela chegou aqui pra mim agora há pouco. E nesse momento aqui, agora, eu vou sair com ela pra gente andar nela, passar no posto, já vou dar aquela abastecida. E moleque, vamos conhecer aqui nossa nova moto, né? Eu nunca tive uma XRE. Vai ser uma honra experimentar essa moto aqui. Vai ser minha primeira vez tendo uma XRE pra andar. Pelo teste que eu fiz brevemente naquela da loja lá, eu já tô vendo que vai ser uma moto que provavelmente eu fique com dó de passar ela pra frente, né? Que no caso, ou vocês vão ganhar ela, ou a pessoa que ganhar, se escolher ficar com o dinheiro, eu fico com a moto. Aí eu vou ficar feliz. Mas tenho certeza que eu vou me apegar nessa moto, mano. Eu não sei por quê, já tô sentindo uma energia nela. Principalmente porque eu vejo a possibilidade aqui, ó, já de serrar o escape, né? Ou soltar aqui, né? Ó, dá pra soltar aqui também, rapaziada. Não sei, a gente vai olhar isso com calma. Eu sei que assim, vamos sair com ela daqui agora, vamos dar um rolê, nosso primeiro rolê. Já deixa o like nesse vídeo, é sério, já carimba o dedo no like, se inscreve aqui no canal também e manda nos comentários aí ideias de vídeos que vocês gostariam de ver eu fazer com a minha moto nova, beleza? Vamos sair aqui. Eu ia deixar para amanhã porque eu tô de chinelo, mas eu acho que o chinelo não vai me atrapalhar, então eu tô muito ansioso, eu tô com muita vontade de andar, eu vou assim mesmo. Bom, vamos pegar a motoca aqui agora, vamos sair aqui de casa e vamos meter marcha pela primeira vez na nossa moto nova, na nossa XRE 300. Bora lá, moleque. Rapaziada, eu não sei não. Eu acho que essa moto tá pra acabar a gasolina, velho. Poxa, podia ter mandado tanque cheio, hein? Eu senti uma dificuldade pra ligar. Bom, vamos meter marcha. Moleque, o bagulho corre, hein, tio? Tô com medo dela acabar a gasolina, mano. Ela deu uma morrida antes de eu começar a gravar. Ai, ai, ai. Ai, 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 você comprou. O negócio veio no seco, mano. Eu devia ter, né, já comprado um gás já extra, tá ligado? Vai dar certo, rapaziada. Vai dar tudo certo. Ó, nossa. Mano, não sente nada dos buracos do asfalto com ela, velho. Motona zica mesmo, hein, velho. Você é louco, bem, bem diferente, mano, das baixas, da XJ, CB1000. Falei pra vocês, mano, essa moto tem grande chance de eu me apegar nela, mano. Tem grande chance de eu me apegar nessa moto, mano. Sério mesmo. Por conta disso, mano. Tô sentindo que ela é uma moto confortável, tá ligado? E ela é muito, por sinal, mano. Ó. E o barulhão também, né? Ó, o ronco dela. Mano do céu. Tá louco. Esquece, hein? Bom, ó, posto. Chegamos no posto, né? Ah, aí sim, mano.
Velho, o ronco dela, tipo, tem uns giros assim, parece de, tipo, lembra, né? Lembra até uma 660. Não chega, né? Não lembro modelo, mas, moleque, você tá doido, tio. Você tá doido. Pancada, hein, mano. E essa aqui eu tô querendo deixar só o cano, viu, rapaziada? Já vou logo avisando. Já vou logo avisando que essa daqui eu acho que eu vou deixar só o cano, sim, né? E, mano, parar ali abastecer, vou colocar ali 50, tá ligado? Não vou mandar encher, porque só vou colocar 50 mesmo, senão vai demorar demais, tá ligado? Tô com medo de escurecer e o vídeo não ficar muito legal pra vocês. Ó, aqui mesmo, ó, a bombinha já tá feita pra nós essa aqui, mano. Olha. Não, moleque. Opa, coloca 50 aí pra mim. 50. Não tô alcançando, é muito alta. Uia. Nossa, ela deita aqui, hein. Aí, rapaziada, 50 de gasolina. Aí, rapaziada, abastecida. Mano, a altura dela. Ui, aí, ó. Já subimos, né, fica na pontinha dos dois pés, viu. Louco, hein, mano. Mano, 50 ali, rapaziada. Deu os dois palitinhos. Eu dou em palitinho, deve ser pelo preço da gasolina. Que a moto já vencei, né, mano? Você é louco. Ó, ó o grau, ó o grau. Eita, que o negócio sobe, mano. Ó, nós perdendo as coisas tudo nessa moto. Em 3, 2, 1. Perdendo carteira, celular e tudo. Mano, nervosa, hein, velho. Nervosa, hein, rapaziada. Aí, ó. XRE, tio. Que eu quero deixar só o cano, rapaziada. Só o cano. Naquele modelo, hein. O que vocês acham? O que vocês acham? E essas rodas aqui, né? Pinta também. Essa moto aqui, eu vou fazer uns projetinhos loucos nela, mano. Sério, mano. Tá de chinelão, tio. Mó favelado aqui no meio do negócio. Mike do céu. Você é louco. De chinelo, Mike. Mano, sinto muito, rapaziada. Mas não deu tempo de pegar o tênis, mano. E eu tava com uma vontade de andar, mano. Tipo assim, ah, mano, eu não vejo que me atrapalha, tá ligado? Diz que pode atrapalhar, né? Mas eu particularmente não. Sabe? Eu acho que, tipo assim, no carro pode acontecer de atrapalhar se você pegar e deixar o chinelo solto perto do pedal. Agora, andando também não vejo que atrapalha, tá ligado? Ó, ó o jeito que ela puxa, mano. Ó, ó, ó. Ó, papai, cê é louco. O toque é bruto, hein, mano. Nervosa, rapaziada. Nervosa, mano. Tá louco, mano. O que vocês acham aí, mano? Deixa comentário de vocês aí a respeito da nossa nova nave aqui do canal. A nave, né? Ah, tá, morreu aqui, velho. Esquece, dá nada. Vai livre de novo. Vixe! Cê é doido, mano. Tô muito feliz, hein, mano. Sério mesmo, mano. Que moto legal, mano. Que moto louca, rapaziada. Que moto louca, mano. Louca, louca, louca. Sério mesmo. Muito louca, mano, essa moto. Ó. Meu Deus, deixa eu ver se não tô. Né? Ó. Ah, vou aprender a dominar com essa moto, hein, rapaziada. Ah, aqui eu vou aprender a dominar. Ah, mas aí vai, rapaziada. Você é doido, mano. Chave demais, mano. Chave demais, mano. Demais mesmo. Você tá maluco, mano. Felicidade, rapaziada. Felicidade, mano. Ó. Do jeito que ela é, tipo, agressivona, tá ligado? Na pegada, acho que eu vou virar por aqui, ó. Vou virar aqui, rapaziada. Ó, vamos subir aqui, ó. Ó, buraqueiro, ó. Nem sente, mano. Nem sente, mano. Nem sente, tá ligado? Minha tremidinha bem de leve, viu? Nervosa, mano. Super confortável o negócio, mano. Super confortável, mano. Não tem nem aqui. Acho que uma moto zero defeito aí, viu, rapaziada? Sério mesmo. Bem diferentona ainda. Como que eu não experimentei uma moto dessa aqui antes, mano? Lembro que a 1200 era alta, confortável. Porém, era uma moto de 1200 cilindradas, né?
era uma moto pesada, uma moto grande, R1200. Aí, ó. Nervosa, mano. Vou dar uma paradinha aqui pra me olhar ela de fora dela. Olha aí. Neutra. Opa, errei a marca. Olha aí, mano. Que louca, rapaziada. Primeiro rolezão. Tá estreada. Mostrei a moto aqui pra vocês. Muito top. Cê é louco. Um grauzinho saindo aqui ou não? Um de grau? Olha o avião passando lá em cima. Ó. Mano, ela é arisca, velho. Nessa puxadinha aqui da embreagem. Ela vira pra trás, eu acho, viu, rapaziada? Vira pra trás, viu, mano? Sobe mais fácil até que a XJ, velho. É sério, mano. Pelo toquinho no acelerador que eu dei aqui, mano. Desaprendido de empinar do jeito que eu tô. Já colei muito nessa pracinha aqui, ó. Quando eu estudei nessa faculdade. Da hora. Da hora, da hora, da hora, mano. Rapaziada, que moto nervosa, mano. Sem mancada. Que moto louca. Tenho certeza que eu vou me divertir muito com essa XR Zona aqui. Então, deixa aí nos comentários o que vocês acharam da moto. O comentário de vocês também aí é muito importante, tá? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. E lembrando, não deixa de ir lá participar da rifinha. O link tá na descrição aí. Quanto mais números vocês tiverem, mais chances vai ter de ganhar a moto ou os 20 mil, beleza? Por hoje é só. Agora eu vou dar uma observada nela, né? Afinal, eu tô namorando a moto aqui. Eu achei ela, tipo, mano, é show demais essa moto, velho. Cê é louco. Logo, logo, eu tô de volta, porque tem vídeo aqui todo dia, um meio-dia e o outro 6 da tarde. Então, já, já, eu tô de volta aqui de novo, beleza? Bom, eu indo nessa. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!